para ensinar é a base desse álbum. Eu fiz composições para os meus alunos pensando neles e no equilíbrio entre o que é o artisticamente relevante e o tecnicamente acessível. Como que a gente pode se divertir muito tocando uma coisa que a gente adora e que a gente tenha alcance técnico para aquilo. Esse é o meu desafio como professor, que é conectar o lúdico ao ensino. A grande maioria dos pianistas do mundo também são professores. O processo didático, ele é um processo que na vida do pianista sempre se foi muito presente assim, na história do mundo. Então esse álbum, ele é na verdade uma tentativa de conectar o meu lado profissional de professor com a minha pulsão criativa. Então eu não estou reinventando a roda, não. Pelo contrário, eu estou só reproduzindo uma coisa que já é feita há muito tempo. Bach já fazia isso, Schumann fazia isso, muitos compositores faziam essa atividade de compor para seus alunos. Inspirado neles, que também são minhas referências, eu resolvi fazer essa prática com os meus alunos. Boa parte da minha vida é dedicada ao ensino de piano, e isso é a minha sobrevivência. Ao mesmo tempo, eu tenho esse ímpeto do criativo o tempo inteiro. Fico meio compulsivo, né? Freud explica, na terapia eu trato isso, porque parece que quando eu não estou compondo alguma coisa, tem alguma coisa errada. Então já estou querendo terminar esse para começar a compor hoje. Então eu falei assim, cara, eu posso juntar a minha vontade de compor, a minha relação que eu tenho com os meus alunos, e encontrar um lugar para que isso seja sustentável. Esse financiamento coletivo vai dar origem a um livro com todas as composições, um álbum no Spotify e um curta com todas as performances e a minha história. Eu escolhi o financiamento coletivo do Benfeitoria para convidar as pessoas que estão na minha vida para fazer parte desse trabalho. No site do Benfeitoria, na página desse financiamento coletivo, existem várias recompensas para os apoiadores. Uma noite de autógrafo com um concerto, vou tocar as peças ao vivo, o livro físico, o livro digital e até uma composição para você. Bora!